Para mim está sendo uma honra estar participando desse evento de 10 anos do Implante Pério. A aula do professor Cortellini realmente é espetacular. A gente está podendo rever vários conceitos como periodontista e implantodontista. E realmente o Implante Pério sempre inovando. Hoje a apresentação e ontem foi em 3D e realmente foi muito diferente. Foi como se a gente estivesse entrando dentro da cirurgia. Eu realmente estou adorando estar aqui hoje.